Atenção, galera, faltam 3 horas para a estreia do Zapinzona aqui no SBT. Então, se preparem! Daqui a pouco nós vamos dar o número do telefone para vocês ligarem. E participarem ao vivo concorrendo a prêmios exclusivos da Disney. Não desfrude do SBT. Daqui a pouco tem Zapinzona no Disney Channel. Daqui a pouco estreia Zapinzona do Disney Channel.